Procurando informações sobre o paradeiro de Frank Watterson. Sua família precisa de você, Frank. Venha pra casa. Frank, casa... Casa pro Frank! Casa pro Frank! Ah, qual é? Ah, olá. Pai! O quê? É o quê? O quê? Você não é pai. Foi mal, o dia tá muito confuso. Pai, olha quem a gente achou. Filho. Como pode fazer isso comigo? 33 anos e você volta pra casa sem uma caixa de leite! É bom te ver também, Ricardo. O que está fazendo aqui, seu rato sujo? Pedimos pra ele vir pra adotar o papai e virar pai dele de novo. É verdade? Você quer ser meu pai de novo? Sim, filho. Eu vim consertar as coisas. Olha, eu trouxe esse documento aqui. Alguém aí tem caneta? Obrigado. Seja lá quem for. Ah, eu sou tio da Nicole, mas era peixe de estimação. Você só tem que assinar aqui, filho. A via amarela fica com você. Que supimpa! Somos uma família completa de novo! O que tá acontecendo? Cadê o papai? Por que a camisa dele tá no chão? Deixa eu ler. Isso não é documento de adoção. Eu, Ricardo Watterson, declaro que a escritura da casa pertence ao Watterson mais velho. É o Frank! Ele leva a casa! Mas se o Louie casar com a vovó Jojo primeiro e pegar o nome dela, ele vira o Watterson mais velho. E pode devolver a casa pra gente! Temos que ir pra prefeitura agora! Mais uma vez antes de ir. Tá bom, vamos. Prefeitura. Ei, não pode parar aqui não, hein? Qual é a fila pra certidão de casamento? Tem que entrar na fila de quem não sabe em que fila tem que entrar. Não temos tempo pra isso! Aqui é o reino da burocracia. Tudo acontece em seu próprio tempo. Geralmente tarde demais. Você devia se envergonhar! Mas é a nossa casa! Como pode fazer isso com seu próprio filho? Gumball, faz alguma coisa! Aqui é o reino da burocracia. Tudo acontece no seu próprio tempo. Queremos uma certidão de casamento. Só um minuto. Está jogando paciência. Eu consigo ouvir vídeos de gatinho. Isso é barulho de mensagem do Eu Moro Mais. Não é, não. Hashtag emprego de vida. Então, hashtag é melhor, hashtag garantir, hashtag que você, hashtag esteja vivo, hashtag pra aproveitar. Não é assim que funciona o hashtag. É a fila da esquerda, carimbem isso. Calma, a gente não devia correr. Ah, melhorou. Tá fechado! Isso não dá em lugar nenhum. Estamos presos num labirinto dessas fitinhas vermelhas. Por aqui! Sinto muito, gente. Eu não tenho escolha. Senhor? O senhor está na fila? Não. Na verdade, eu acho que estou fora até da minha vida. Eu não posso fazer isso. Ele está tendo um momento de humanidade. Tire vantagem da fraqueza dele! Ai, carimba isso! Meus parabéns, senhor e senhora Watterson. Pai! Espera, pai! Pode assinar isso pra mim? Ah, você pediu uma ordem de proteção, né? Não. É documento de adoção. Eu quero meu pai de volta. Somos uma família! Não sei o que rima com família! Somos uma família! Não sei o que